Peixinho não quis vir no anzol. Quero ver se na tarrafa não vem. Pelo menos na janta hoje está garantido. Três pitela. Não. De tarrafa até ele pega. Pode vir. Ele não sabe nem jogar. Botar o dedo aqui na boca dela. Olha aqui, ó. Como é que tá a bichona? Olha aí. Tamanho da matrinchã, como tá bonita. Vou abater só uma. Só a janta. Abater só essa aqui, ó. Aí. Olha o tamanho da bichinha. Caramba! Fica puliu! Só uma! É, esse aqui é o Camboja, mas peguei uma matrinchã e ela fica puliu. Também, tá rápido.
ainda pegou um. Uma traíra. Uma trairona. A outra é menorzinha um pouco. Deixa eu pegar uma trinchã. Uma trinchã, velho. Nada. Uma trinchã. Tá bom, tá bom. Pronto. Acho que você pegou todo, não tem mais nenhum. Uma trinchã. Olha aí, ó. Uma trinchãzona. Essa vai ser assada. Zona linda. Bora pesar os peixes hoje. Pescariazinha rendeu. Pesar a trairinha menor aqui. Trezentos e 30 gramas. Essa é a menorzinha. Trairona maior, 515 gramas. Olha aí o tamanho da bicha. Mais de meio quilo de traíra. E agora a matrinchã. Lutei a parte da manhã quase inteira para pegar uma matrinchã, tem base? E agora a matrinchã, olha aí. Vamos ver quanto é que pesou. 825 gramas. Isso é um pouquinho menor do que aquela outra. Ó. Ô, bichona. Bitela. Isso aí, final de semana vai ser uma trinchã assada. Uma trinchã assada no bafo. Oh.